Manda a imprimida. E é fácil, eu peguei aqui, mandei. Pode? Pode. A número regimental, declaro aberta a 14ª reunião extraordinária da Comissão de Redação da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência registra a presença da nova deputada Ana Paula e do novo deputado professor Cleiton, agradecendo a presença deles em nossa comissão. Constatando que há ainda, no transcurso da comissão, da reunião do plenário, essa presidência suspende de ofício o tempo determinado a esta reunião e voltará a instalar o anterior, se os senhores e senhoras deputados estiverem de acordo, considerando aprovada e solicita a sua substituição. De acordo, de todos? De acordo, presidente. Portanto, solicito a subscrição da respectiva ata. E, tal como anunciado, nesse momento fica suspensa por tempo indeterminado a reunião, até recebermos as matérias oriundas do plenário. Está suspensa a reunião. Com licença. A leitura da ata. Também. Passando a primeira vez para a ordem do dia, que compreende a discussão e votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Consulta aos novos deputados se há manifestação de interesse em alguma das relatorias. Não havendo, essa presidência avoca todos os projetos de lei. E passo a emitir meu parecer. E bem, vou ler a lista das. Aqui. Isso. Vamos lá. Direto aqui. Projeto de resolução 183/2022. Concede título no horário do Estado a Ronaldo Luiz Nazário de Lima. O Ronaldo Fenômeno. Projeto de lei 494/2019, cria Polo Mineiro de Incentivo à Sinicultura, de autoria do nobre deputado Tiago Cota. Projeto de lei 1027/2019, institui Polo Audiovisual dos Cataguases, nobre deputado Fernando Pacheco. Projeto de lei 363/2019, institui o título relevante de interesse cultural e altera aspectos da Lei nº 11.726, de 30 de dezembro de 94,
do nobre deputado Bosco, projeto de lei 2515 de 2021, altera a lei 21.830 de novembro de 2015 e autoriza o executivo a doar ao município de Caeté, o imóvel que especifica. Deputado Gustavo Valadares, projeto de lei 2613 de 2021, dispõe sobre os requisitos para ligação de nova extensão de rede de energia elétrica rural gratuita, do nobre deputado Sardim Citrocel. Projeto de lei 2765 de 2021 altera o texto da lei 18.030 de janeiro de 2009, nobre Cristiano, nobre deputado Cristiano Silveira. Projeto de lei 2972 de 2021, nobre deputado Cássio Soares. Projeto de lei 3201 de 2021 dispõe sobre o acesso prioritário das mulheres vítimas de violência doméstica em programas de qualificação. Do nobre deputado Glaicon Franco, projeto de lei 3.248, 2021, autoriza o Poder Executivo a receber doações de vidros blindados para viaturas da polícia. Do nobre deputado Charles Santos, parabéns aqui para os dois colegas aqui presentes. Projeto de lei 3.324, 2021, altera o quadro de cargos de Comissão de Servidor da Justiça Militar do Estado de Minas Gerais e projeto do Regresso do Tribunal de Justiça. Projeto de Lei 3.651 de 2022 dispõe sobre brega autoridade de divulgação pelo poder do percentual acumulado do índice de revisão geral anual de remuneração de seus servidores, do nobre deputado Sargento Rodrigues. Em discussão, os projetos de lei. Não havendo quem queira discutir, passaria a votação em globo, mas antes consulto aos novos deputados se há interesse em algum destaque para a votação em separado. Não havendo? Então, faremos a votação em globo. Como vota o nobre deputado Charles Santos? Senhor presidente, Charles Santos vota sim aos pareceres. Sim. Nobre deputado. Inácio Franco vota sim, presidente. Obrigado, nobre conterrâneo da bela cidade, Pará de Minas. Minha queridíssima cidade, Pará de Minas. Essa presidência também vota sim e estão aprovados os projetos nos seguintes termos. O projeto de lei, me tira o parecer, pela aprovação dos projetos nos termos votados. Aprovados os projetos, essa comissão indaga se há possibilidades ainda do recebimento de dois outros projetos, de uma PEC, portanto, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presidente de toda determinando a lavratura da ata e convoca a reunião extraordinária para hoje às 14 horas e 30 minutos. Encerra os trabalhos. 30.